continues. Não, você ficou maluco mesmo. Nem o Batmóvel consegue aguentar uma estrada como essa máquina. Roupa justa e carro veloz não fazem de você o Batman, vai. Ônibus, já vi. Ônibus, já vi. Ônibus. Mentira desse carro. Mike, nós temos muito passado e pouco futuro pela frente. Cara, por favor, vou correr atrás de bandido até os 100 anos. Eu não. Vou me aposentar. Como fica Bad Boys pra sempre? Tá na hora de sermos homens bons. E quem é que vai querer cantar essa música? Mike, eu vou montar uma nova equipe. Você vai trabalhar com munição agora. Capitão, essa tal munição é um conjuntinho de colegiais com um ar. Você tá demais, vovô. O cara das piadinhas. Sempre tem um. Um dia não tem mais. Assim que eu gosto. Trabalho em equipe. Marcos, alguém tá tentando me matar. Quem quer matar você? Eu não confio numa pessoa que não queira matar ele. Pode colocar meu nome na lista. Obrigado, já entendemos, Marcos. Ajudou muito. Mas família é a única coisa que importa. Por isso não vou deixar você sozinho numa missão suicida. Uma última vez? Uma última vez. Ai, que droga! Entra! Tem o Pitbull! Vamos lá! Conseguem todos esses helicópteros! Eita! É o carro da minha mulher! Cobre a porta da frente! Ela já sabe. Ela sempre sabe.